Fala pessoal, André Padilha, fotógrafo parceiro do Quinto Andar. Quero apresentar para vocês aqui este apartamento localizado aqui em Canoas, na Avenida Guilherme Michel. Aqui você pode ver sala de estar e sala de jantar. Olha aí o acabamento, apartamento novo aqui, muito bem cuidado, muito bem conservado. Aqui nós temos uma sacada, onde a gente tem toda a vista da avenida de acesso principal. É, ali do outro lado é o centro da cidade, ali. Prefeitura, enfim, toda a infraestrutura aqui, muito boa aqui na região. Então aqui a sala você pode ver em outro ângulo. Tá? Vamos continuar aqui, vou mostrar para vocês o banheiro. Olha só o banheiro com armário. Né? Aqui a gente tem chuveiro elétrico, box, sanitário, bem espaçoso, bem amplo. São três dormitórios. Aqui a gente tem o primeiro dormitório. Olha aí. Muito bem conservado aqui, muito bem cuidado. Aqui a vista desse dormitório. Bem ao lado do Sesc, em Canoas. Olha aí. Muito fácil acesso aqui. Aqui está o segundo dormitório. Aí. Pintura nova, o chão bem cuidadinho também. Piso todo conservado. Vou mostrar para vocês aqui a vista desse dormitório. Então aí, você pode ver. Continuando aqui. Vou mostrar aqui o terceiro dormitório. Olha aí. Todo com as luminárias já instaladas. E aqui a gente tem a vista lateral. Vou mostrar para vocês a cozinha e a área de serviço. Aqui nós temos a cozinha bem ampla, bem espaçosa, toda azulejada. Ali. Acabamento de azulejo. Olha que bacana. Aqui nós temos a área de serviço. Tanque. Né? Espaço já para a máquina de lavar. Aqui a vista. Muito bem iluminado, muito bem ventilado aqui. Esse apartamento. Né? Uma excelente posição solar. Então é isso aí pessoal, se você gostou desse imóvel, agende uma visita com um de nossos corretores e venha você também fazer parte do Quinto Andar.